Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, hoje trazendo mais uma investigação aqui para vocês do Busca Sobrenatural. Eu sou o Chamos, estou aqui com a equipe completa, já vou mostrar ele para vocês. Pessoal, é o seguinte, a gente está numa casa aqui que faz pelo menos uns 4 anos que eu queria vir gravar aqui, a gente queria vir gravar aqui e dessa vez a gente conseguiu. É uma casa com mais de 120 anos, para vocês terem noção, ela fica na área rural aqui da cidade e a gente conseguiu o contato com o proprietário dela, nos autorizou aí. E a gente vai fazer uma investigação aqui. Diz que a história desse cara, diz que morava aqui um caçador. E ele diz que na época isso aqui era tudo mato, tinha estrada que passa de asfalto aqui, era tudo estrada de chão. E aqui tinha ali, como é que era, Jefinho? Uma onça. Como é que é a história, Jefinho? Esse cara foi morto por uma onça. Aqui. Ah, ele foi morto por uma onça, né? É isso. Eu lembro da onça que o cara estava falando para nós a história ali, né? Isso, isso. O cara era caçador e aí, numa investida da onça aí, ele morreu com a onça, pegou ele. Era o famoso Arthur. Arthur, acho que era o nome dele. Zeppelin, alguma coisa assim, né? É um nome estranho. É um nome alemão, provavelmente, né? Isso. Vamos, foi uma onça. Vamos ver ali se tem alguma coisa ali, alguma coisa que possa... Vamos dar uma olhada ali. Detectar em vídeo, com o K2, que o Spirit Box está aí, né? O Spirit Box está aí, né? Tá com o Jota. Tá com o Jota também vai fazer o vídeo. O Instagram do Jefinho está embaixo na tela. Segue ele aí, dá aquela moral lá pro Jefinho. E aí, Jota, o que, que tu tá achando aqui da casa de ver lá de fora? Olha, essa casa aí é top. Sinistra, né, cara? Sinistra, né, bicho? Só de ver ela assim, o cara já tem uma reação. E essa história da onça aí, bicho? Cara, é história sinistra também. Não, história verídica. É. E a família que comprou a casa aqui hoje, eles têm a curiosidade para saber se ela é assombrada ou não, né? Engraçado que o dono, hoje o dono da propriedade, ele se abriu com nós e ele falou que ele nunca entrou aqui. Ele nunca teve coragem de entrar nessa casa. É verdade. Então ele já é dono dessa propriedade há alguns anos e ele nunca entrou aí. Verdade. Então, né? Vamos fazer isso por ele então? Vamos lá, vamos dar uma olhada. Vamos lá então, Jota. O Instagram do Jota embaixo na tela aí também. Segue o Jota, dá aquela moral pra ele. Tá com os equipamentos aí, Jota? Estamos aqui. K2, quer dar o Spirit Box pro Jefinho? Partiu, bora lá? Vamos. Cara, olha só a casa. Não, acho que vamos dar uma olhada aqui pela lateral primeiro aqui, ó, Jefinho. Vai mostrar aqui primeiro aqui? Isso aqui, ó. Caraca. 120 anos, Jefinho. Essa parte aqui parece que tem 100 anos e a parte de trás lá tem 120. Ah, por duas etapas? É, olha só. Sensacional, né? Meu Deus. Meu Deus. Parece que já é um pouco mais recente, assim. Sim. Tá, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Aqui tem. Tem. Os tijolos antigos que eram usados, né? Ó, o telhado. Ah, é. Depois a gente pode dar uma olhada lá. Vamos entrar lá pela frente então? Cuidado aí, Jefinho. Olha só, cara. Tem mato dentro da casa. Mato dentro da casa? Ah, é. Fica esperto que tem um buraco aqui, já. Deixa eu pegar. Olha só essa porta, Jefinho. Olha essa casa. O chão caiu já, cara? É, ficando um buraco já. Caraca, velho. E aí, Levião? Cuida bem em cima dele. Tá tudo podre, hein? Tá firme aí, Jefinho. Olha só, pessoal. Aqui tem um armário. Deixa eu entrar aí. Isso aqui, madeira do chão, é forte, parece, né? Parece que é uma madeira mais forte, cara. Será que dá pra entrar? Dá, vai cair, né? Cara, que sensação estranha, pessoal, de entrar nesse local aqui. Vocês não têm noção, velho. Assustador, né, Jota? Ei. A parte mais velha. Cara, tem mato dentro da casa, mano. Só tô com medo de andar aqui, né? Cuidado aí. Olha só que armário antigo, né? Cara, essa casa é grande, velho. Ela vai pra lá, ó. Meu, mas não vai dar pra ir pra lá, eu acho, hein? Não, acho que aqui, ó. E olha só isso aqui, tá ligado, cara? Parece que criou um cipó ali também, né? É. Cara, aqui tá dentro, cara. Ah, não vai aí, ó. Você pode se manifestar pra gente? Dar algum sinal da sua presença, se tiver alguma coisa aqui. Como é que tá o K2 aí, Jota? Deixa eu
Se manifeste pra gente. Opa! Ei, nossa, ouvi barulho aqui, hein? Veio da janela? Da janela? Eu também escutei, veio da janela. E eu vi barulho aqui, cara. A janela tá mexendo? Opa, opa! Aí não, tá mexendo, não tá, velho. Tá mexendo, hein, janela? Tá mexendo, tá mexendo, tá mexendo, tá mexendo. Nossa! Tá mexendo a janela ainda? Nossa, cara! Não, não tem vento, cara. Ah, tem assustador sim, cara. Olha, cara do céu, olha a janela, velho. Ih, acende o K2 aqui, o K2, o K2. Aqui, ó. Tá ligado o K2? Tá ligado, o K2 não é. Meu Deus. Cara, mas não tem vento. Cara, olha que sensacional isso, velho. Que sensacional, olha só, deixa eu gravar isso. Meu Deus. Olha, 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 olha só. Nossa, não, cara, não, não pode, velho. Não pode, cara. Não tem vento nenhum. Oh, caraca, velho. Caraca, mano. Olha ali, olha ali, olha o que tem ali. Cara. Mas tem madeira aqui, não dá pra ir? Não, dá. Deixa eu ver. Vai ali. Mano. Cara, o que que foi isso, velho? Cara. Cara, tá ruim de pisar aqui. Ai. Ai. Cara. Ô, Jefinho, tem nada aqui, cara. Tem nada aí? Tem nada aí? Cara, não tem nada aqui, velho. Caraca. Nada, nada. Mano, não tem nada aqui. Cara, a janela abriu, Jota. Cara, essa casa é sinistra demais. Ei, o K2, liga o K2 aí. Tá ligado? Meu Deus do céu, Jefinho. Cara, vocês viram isso? Se eu não tivesse visto, eu não tinha acreditado. Eu vi, cara. Na nossa frente foi. Se eu não tivesse visto, eu não tinha acreditado. Eu quero ver essa casa pra cá, cara. Meu Deus do céu, cara. Essa, a entrada já tá assim. Ô, Jefinho, tu vai cair aí, cara. Cara, a janela abriu, velho. Não, não, a janela tá. Meu Deus. Vê que tá podre aí, cara. Cuida pra pisar aí. Ai, aqui, galera. A casa é pequena, né? Já termina aí? Abre essa porta aí. Aí vai lá pra fora? E pra lá tem alguma coisa? E faz o seguinte, já que tu tá aí, pega a câmera aqui, ó. Não vamos nem ficar nós dois muito nesse fundamento, tá tudo podre aqui, ó. Pega a câmera e dá uma filmada lá pra mostrar pra galera. Cara, eu não tô acreditando que aquela janela fez aquilo ali, bicho. Pega a câmera aqui, ó. Pega isso. Jota, eu não acredito nisso ali, cara. Eu vi que foi só bem na hora que foi se manifestar. Bem isso mesmo, cara. Que foi se manifestar. Cara, será que eu consigo? Olha só, cara. Cara, eu tô com medo. Não dá pra isso aí. Cara... É, tá perigoso. Deixa eu ver. Meu Deus do céu. Ô, Jefinho, não se arrisca aí, não, cara. Não, aqui eu acho que dá. Tá tudo podre isso aí. Cara, essa casa é muito top, velho. Tô tentando filmar aqui, ó, o resto da casa. Cara, que casa top, velho. Caiu tudo aqui, velho. É, né? Caiu tudo. Ei, vou fazer um space box aqui então, né? Vamos. Ô, Chamas. Oi. Tinha que tentar mostrar a casa depois por fora pra ter uma noção do tamanho que ela tinha quando antes de cair isso aqui, vou entendeu? Vou mostrar no final do vídeo, então. Isso. Ó, vou fazer o space box outro. Eu quero ver o que aconteceu com essa janela. Cara, eu tô arrumado com essa janela ali. É, tem algum espírito... Ele tá se movimentando todo fundo, Jefinho. Tá, pior que tá. Tem algum espírito brincalhão aí, cara. Por quê? Não, mexer a janela daquele jeito ali? Não é, cara, que tu teve que ouvir dentro. Eu tava falando com o Jota aqui. Bem ó, pega aí. Bem na hora que eu pedi, cara. É, Jota? Nós tava falando aqui. Isso. Bem na hora que eu pedi pra manifestar. Olha só, isso aqui tá cheio de mato aqui, ó. Dentro da casa, galera. Tem uma porta ali, mas não dá pra chegar lá. É. Não dá pra passar? É aqui. Dá pra sair? Não. Cara, tu pisou. Nossa. Ali no negócio. Quase achei que ia pro chão. Eu pedi na madeira grossa aqui, ó. Não, aí não tem mais o que fazer. Eu acho que nós temos que fazer um spirit box aqui. Essa casa ela é grande, cara. O problema é que caiu tudo aqui, velho. Vamos começar a sessão de spirit box aqui? Bom. O que vocês acham? Bom. Vamos? Pode ser. Podemos aqui na... Vamos começar aqui, ó. Aqui tá o chão mais... Isso, aqui no armário, aqui, ó.
Sessão de Spirit Box iniciada, então. Como é que tá o K2 aí? O K2 tava acendendo. Cara, foi tá. Só a gente parar a gravação, começou a acender o K2 aqui. Olha só, olha isso. Tira a caixinha de perto, Jefinho. Ó. Olha só isso aqui, cara. Tá vendo? Tira a lanterna aqui também. Tá vendo? Ó. Meu Deus. Nossa, cara. Opa. Quem tá com a caixinha de Spirit Box, Jefinho, né? Conferiu o volume? Conferi. Não, para, eu não queria muito ficar com essa caixinha, mas fazer o quê, né? Ah. Tem alguma coisa aqui que possa se manifestar? Que possa conversar com a gente? A gente já está sentindo essa presença aqui no local. Estamos detectando que tem alguém aqui. Quem é você? Pode falar que a gente te escuta, tá? Pessoal, tem alguém falando aqui, tá? Talvez tá pegando em vídeo. É um vizinho lá do outro lado da rua, né? É. Só pro pessoal não achar que é uma voz que tá pegando em vídeo aí. Olha o K2, cara. Olha o K2 tendo no máximo, mano. Pode falar, a gente vai te escutar. Quem é você? Mas era de um... Eu não entendi. Certo. Se apresente pra gente. Bom, deixa eu me apresentar. Meu nome é André. Olha só o Caduz, cara. Meu nome é André, meu amigo Jota, meu amigo Jefinho. Quem é você? Tem nada? Cara, a câmera tá desfocando. Tá desfocando? Tá desfocando. Olha só. E olha só o K2 também, cara. Cara. Tá dando uns picos bem. Ó. Não, tá tudo ligado. Não tá saindo nada. Você pode falar seu nome pra gente? E aí? Sim. Pode falar então. Quem é você? É o Arthur? É Arthur? Arthur. É o Arthur que tá aqui? Que faleceu nessa casa? Deixou uma marca em mim. Tu viu o que ele falou? Deixou uma marca em mim. Deixou a marca? Você foi a marca da onça? Esse bicho é ela. A gente ficou sabendo da sua história, que a onça te atacou. Que a onça... Tirou a sua vida aqui. Procede essa informação? A onça me atacou. Viu o que ele falou? Falou isso? A onça me atacou muito. Cara, claro. Olha só o K2, olha aqui. Muito claro. Sim, não, tá. Ele tá aqui perto da gente aqui, cara. Cara, eu não sei porque que a minha câmera, quando eu tiro, ela tá desfocando, bicho. Não tá pegando a gente? Tá pegando bem embaçado. Uhum. É, mas ela tá desfocando bastante. Estranho. É certo? Sim. Essa casa aqui tem mais de 120 anos, né? Foi você que construiu ela? Você que construiu essa casa? Minha mãe? Sua mãe? Veio de família. Essa casa aqui veio de família? Porque na época isso aqui não existia nada, né? Só tinha essa casa aqui no meio do era uma floresta aqui, né? Imagina 120 anos atrás, o que que... A pessoa nos fundos, vocês estão vendo que tem uma estrada, ó. Ó, passou um carro lá. Isso ali era uma estrada de barro, na época. Só tinha essa estrada. E era só mato, né? Um dos poucos acessos aqui. Sim, era um dos poucos acessos. Sabiam ou não? O que que a gente não sabia? Conta pra gente. A verdade. A verdade. Ah, tá, entendi. A história que contaram é a verdade da onça, né? E conta pra mim em que ano que foi isso? A gente sabe que essa casa tem mais de 120 anos, né? Mas em que ano aconteceu? Você consegue dar a data pra gente? Meu,
Eu sei que eu morri em 55, ele falou. Alguma coisa assim, né? 55, cara. Sério, eu escutei esse número. 55? 55. Eu sei que eu morri em 55. Tá, ah, você faleceu em 55, então foi o ataque da onça, então é isso, procede. Foi isso? Certeza que tu viu isso? Sim. Ah, é? Talvez depois fique mais claro com o fone. Sim. Caraca, bicho. E essa janela aqui, quem movimentou ela? Você tá sozinha aqui? Você pode fazer de novo? Eu. Não. Jefferson, cara. Jefferson? Ele falou Jefferson. Ah, é? Ele falou Jefferson? Não, ficou claro? Cara, vocês estão ouvindo melhor que eu hoje. Não, ele falou Jefferson. É o Jefferson. O que, que tem o Jefferson? Ele tem alguma coisa pra falar pra ele. O que, que você tem pra falar pra ele? Qual é o recado que você tem para dar para ele? Aproveita a oportunidade. Por que é o Jefferson? Por que ele? De nós três, por que ele? É o único que não sei o que. Ele falou, é o único alguma coisa. Que pode me explicar. É o único alguma coisa, ele falou. Que se comunicar. Ah, tá. Você, o Jefinho pode se comunicar com vocês melhor, mais facilmente? É por isso? Sim. Ah, legal. Que isso mesmo, cara. Tenta falar alguma coisa pro Jefinho, então, aí. Qual que é o recado? Olha só como tá embaçando a seu câmera. Seu Arthur? Isso, fala. O senhor tem alguma coisa para falar? O senhor pode aproveitar e falar. Aproveita o nosso aparelho aqui, nosso equipamento, para se comunicar com a gente. K2 está estravando. Caramba, bicho, meu. Tá sentindo alguma coisa? Tudo, cara. Cara. Por que que foi eu perguntar, ele riu desse jeito? Caraca, velho. Tá sentindo alguma coisa aí? Não, tô tudo arrepiado, velho. Tá louco? Tá arrepiado mesmo, olha ali, ó. De novo, cara. Meu Deus, cara. Caraca, Jefinho. Por que dessa risada, seu Arthur? Quando eu fiz a pergunta? Cadê esse cadê? Gente, tem barulho aí, mas é gente falando alto. As crianças. Tem criança aqui? Ó, ó, ó. Ô, Jota, deixa eu ver isso. Deixa eu ver. Tem criança aqui? Não entendi. Ele tá falando de criança. Pede para as crianças falar também. A gente escuta elas. Quantas crianças tem aqui? Cara, não entendi também. Tá normal. Agora ficou difícil. O senhor consegue ser um pouco mais claro nas respostas pra gente? A gente não tá conseguindo compreender o senhor. Pessoal, vou dizer bem a real. Sabe por que que tá difícil? Porque naquela época o pessoal falava mais a língua alemã. Pode ser. É, aqui, na região da nossa cidade... A minha mãe, quando era criança, é descendente de alemão, tu sabe, né? Sim, ela sim. Só falava alemão na sim. escola. Ela falava português também, mas na época, casa, né? Eles eram obrigados a falar só o alemão. Então, por isso, esteja um pouco difícil de... Olha só o K2, olha o K2. Ele tá aqui na nossa frente, cara. Você tá compreendendo as nossas perguntas? É meio difícil. Tá bem assim, difícil. Tá bem difícil assim pra saber. Então, só vamos fazer o seguinte, para a gente encerrar a comunicação aqui, pede para alguma criança, se tiver alguma criança, puder se aproximar aqui, a gente gostaria de conversar com alguma delas. Talvez elas nos entendam, compreendam melhor. Será que tem criança mesmo? Vamos ver. Talvez, talvez criança seja mais atual, né? Só uma? Só uma? Foi isso que ele falou. Entendi, só uma. Será que era filho dele? Era seu filho? Não, mas... Não, a gente não ficou sabendo de uma criança ter morrido aqui. Sim. Só ele, com a onça. Ó. Cara, cara. Bom. Morri aqui também. Ah, você morreu aqui também? Quem é você? Como você se chama? Ó, barulho atrás de ti. Ah, Ana. Ana. Ana? E deve ser antes dele.
historiante. Você tem que sair daqui, tu viu o que tu falou? Eu estou aqui. Eu entendi, sair daqui. Você está aqui dentro dessa casa agora? Você mora aqui? Ali nos fundos, né? Será que é naquela parte mais antiga? É naquela parte lá que não tem acesso, vocês estão ali? É ali que vocês estão agora? Onde vocês estão aqui? Que parte dessa casa? Vocês podem fazer algum barulho? Sai. Você não quer brincar com a gente? Esse aqui é um. Olha o K2. Olha o K2. Meu Deus, olha, cara. Olha só, cara. Nossa, cara. Tá muito. Meu, tá dando um nível máximo? Sim. Sim, pô, tá perto aqui, tá na nossa frente. Aqui. Seu nome? Meu nome é André. Meu e o seu? É Jefferson. Meu é Jota. E o seu qual é? Meu Deus do céu. Uma mulher falou, cara. Uma mulher, mano. Cara, tem uma família inteira aqui, então. Pois é, cara. Olha o K2, olha o K2. Mas 100 anos tem história, cara. Foram morrendo e foram ficando por aqui, cara. É. Mas assim, de tragédia mesmo, tem sido só o seu Arthur. É isso mesmo. Porque a gente soube, né? É. Soube. Quem morreu primeiro aqui? Quem de vocês morreu primeiro? Cara, falou meu nome? Chama os André. Ou eu tô Sério? Ficando louco? Cara, eu não consegui prestar atenção, cara. Caraca, um susto. Bicho. Troquei de mão aqui. Cara, eu acho que ele falou: chama seu nome André. Alguma coisa Sério? Assim. Aham. E é verdade, meu nome é André. Mas então falou meu nome e falou o teu agora? Falta só tu. Vocês querem que vocês saiam do meu caminho. Você tá querendo passar por aqui agora? A gente tá trancando sua passagem? É isso? Não anda, falou ali. Não mesmo. Não mesmo, não. Não mexa, não. Alguma coisa assim. Não mexa. Acho que a mulher não mexa, talvez. Você pode se manifestar pra gente? Tem um sótão aí. Tá dando um barulho bem baixinho. Vocês estão em cima da casa? Tem um buraco ali, velho. Vocês estão em cima da casa agora? Não, só tem aqui agora. E olha como era feito, cara. Era uma madeira inteira. Não tinha isso. É. Eu estou sentado. Que estranho, cara. Estou aqui sentado. Que estranho. Acho que ele pode estar sentado aqui. Aqui, será? Não sei, ali, ó, nas vigas. Então, cadeira. Conta uma coisa pra mim. Depois que vocês perderam a vida, que vocês morreram, vocês foram pra outro local ou vocês continuaram aqui? E agora voltaram? Cara, chegou do meu ouvido, cara. Morei por aqui bastante tempo, entende? Tá, mas depois que você morreu, você foi para outro local e voltou para cá ou você continuou aqui? Se é que você pode me responder. Olha o K2. Nossa, cara, travou no... Quase no máximo, cara. Cara, tem coisa forte aqui, velho. Presença forte aqui. Essa criança, depois que ela faleceu, ela se desenvolveu ou ela continuou uma criança? Caraca, cara, velho. Que susto, cara. Tu viu que tem algumas perguntas que parece que eles se ofendem? Sim. Eu não posso fazer esse tipo de pergunta? Não pode? É proibido? Porque talvez eles não saibam o que é crescer, tá ligado? Tempo, noção de tempo. Cara, eu tô todo arrepiado, velho.
Meu, olha o meu braço, cara. Eu tô tudo arrepiado, cara. Bicho do céu, cara. Impressionante, né? Cara, tá louco? Viu? Olha com a dois, cara, não para, velho. Quem de vocês aí que fechou a janela? Foi a criança? Foi a criança que tava. A criança quis brincar com a gente, fazendo aquilo na janela ali? Era o espírito brincalhão. A criança tava sentada na janela? Tô, viu? Tô. Ah, você tá sentado na janela aqui. Essa janela aqui que a gente tá iluminando? Foi. Ah, tá. Você tá aqui então. Tá explicado. Mas eu não consigo te ver. Tem algum jeito de você aparecer pra mim? Não vou fazer. Não, você vai ficar com medo. Coisa assim. Não vou ficar com medo. Pode fazer. Não. Cara, parou de gravar. Passou minha câmera. Passou um vulto ali, velho. Cara, parou de gravar bem na hora que... Sério? Bem na hora que o Jefinho falou, parou de gravar minha câmera. Então, falhou, cara. Viu? Passou um vulto não, ali, eu tava, cara. Não, eu tava perguntando... Viu? Eu tô tudo arrepiado, cara. Deixa eu ver. Caraca. Aqui. Cuidado aí, homem. Cara, cuida pra não cair. Cara, mas não tem pra onde passar aqui, velho. Cara, parou de gravar a câmera bem na hora olha que... Olha aqui, pediu. Olha o K2, Jefinho. Cara, passou um vulto aqui, velho. Cara, eu não sei se pegou o teu grito na hora. Será que pegou? Eu não sei, bem na hora cortou a gravação, cara, velho. Que susto, cara. Bem na hora gravou. Que susto, olha o K2. Você desligou a minha câmera, é? Olha o K2, cara. Foi você que desligou a câmera? Como é que você sabia desligar ela? Como é que você fez isso? Cara, olha o K2, meu Deus, cara. Só apertei o botão, velho. Eu só apertei, viu? O botão. Como é que ele subiu? Como é que você sabe o botão certo pra desligar a câmera? Eu olhei a máquina. Olhei na máquina. Eu olhei quando... Alguma coisa na máquina. É. Queria... Você se ofendeu quando eu pedi pra você aparecer? Eu passei. Passei por vocês. Eu passei por vocês. Nossa, opa. Ei, que foi isso? Cara, que a gente tá se perdendo aqui nos barulhos. Tem barulho lá na rua, lá. Tem uma casa lá, ó. Não, mas de vez em quando... Cara, tu viu um vulto aqui, Jefinho? Vulto aqui atrás, ali, ó. Passou ali, ó. Caramba, velho. Cara, que susto. Eu tava olhando pra ti. Eu só vi passar assim, sabe quando vê no... Pô, eu tava descosta, Jefinho. Eu tava descosta. É, eu tava olhando. Você tá aqui na janela ainda, menino? Você é um menino ou uma menina? Eu esqueci. Era Ana, né? Ana. Ô, menina, você tá aqui na janela ainda? Escuta. Sim. Saiam, meninos. Saiam, meninos. Saiam, meninos. Poxa, eu acho que a gente pode encerrar aqui. Eu acho que tá mais do que provado que a atividade aqui é forte, tem, cara. Tem bastante ainda. Aqui tá um cadastro. Forte. Ó, sensacional, hein? E vamos fazer o seguinte, a gente prometeu que a gente ia mostrar ali fora, né? Isso, a casa, mostrar. Vamos mostrar lá pro pessoal, então. Aqui, nossa, oi? Oi? Sai fora. Saião. Muito obrigado pela comunicação, tá? Muito obrigado. Desculpa qualquer pergunta ofensiva, qualquer pergunta que a gente fez aí que vocês não gostaram. Inconveniente. Ô, Jota, vira pra cá. Perdoe a gente qualquer coisa, tá? Espero que vocês não sigam a gente até em casa, que vocês continuem por aqui, tá? Coisa ruim. Uhum. Meu. Pode encerrar, Jefinho. Caraca, vamos lá fora, cara, pegar. Cara, e esse vento que passou ali, cara? Eu vou pegar minha lanterna. Meu, deixa eu pegar minha lanterna aqui. Sensacional. Sensacional. A gente vai fechar a porta aqui, tá? A gente vai deixar como tava, tá bom? Vou esperar você sair primeiro. Cara, quando o dono da casa ver esse vídeo, ele vai ficar louco. Cara, essa casa era muito... Olha só a varanda aqui, ó. Tem que filmar, tem que mostrar daqui, ó. Sim, só deixa eu pegar aqui, rapidinho. Isso. Sensacional. Olha só a entrada da casa aqui, ó. Olha só. Vou mostrar ali fora pro pessoal. A casa é bem grande, pô. A casa é enorme, cara. Não é uma porta dela. Não, não é uma porta. É, só que o mato tá comendo a casa, né?
tem uma porta aqui, só que não tem como subir. Ah, tem todo esse mato aqui, então. É, pelo menos deu. Ah, tem uma outra porta. Olha só, pessoal, isso aqui era uma casa de. Tipo aquelas casas de coronel, de barão, né? Lá é aquela parte que ficou de pé. Aqui é a parte que caiu e o mato tomou conta. Sim. Porta mais velha, né? Tem até uma escadaria aqui, ó. Ô, louco! É verdade, já fica pisando aqui, ó. Caramba, vamos ver se dá pra pegar aqui. É verdade. Ah, dá pra entrar aqui. Caraca, velho. Uma árvore bem grande aqui. Ó, o Jefinho tá lá dentro, ó. Aqui é perigoso ter prego aqui, né? Tem a madeira jogada. Olha só, pessoal, cresceu uma floresta dentro da casa. Na sala aqui, praticamente. Aqui era a sala, né? É, bem provável que seja, né? Meu Deus. A casa é grande, só as ruínas dela. Show. Show, né? É. Imagina, 120 anos atrás, Jefinho. Essa parte aqui, pessoal, essa parte aqui é de 120 anos. A outra parte é de 100 anos. É mais nova, 100 anos. É. Mais nova, entre aspas, né? Partiu então, rapaziada. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o seu likezão aí, se inscreve no canal se você não é inscrito. E segue a gente lá no Instagram, a gente posta fotos das lendas que a gente grava antes de sair no canal, beleza? Nossos três Instagrams estão na descrição aí, junto com a página do Facebook também, que eu tô postando vídeo lá no Facebook também. É importante que vocês se inscrevam lá. Forte abraço, obrigado por quem assistiu até aqui. Não esquece do likezão aí. E até os próximos vídeos do canal. Valeu!